Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Ademir Assunção. E aqui é Rosiane Assunção. E seja bem-vindo ao canal Sem Frescura. Gente, o vídeo de hoje nós vamos fazer aquela brincadeira que tá bombando aí na internet e no TikTok. Aquela brincadeira de quem é mais e usando a farinha de trigo no travesseiro. Quem é mais e quem é menos. Então, gente, antes de tudo, eu queria pedir pra você se inscrever nesse canal, deixar o seu like e compartilhar, tudo bem? Mas antes de nós começar a ficar aqui com a cara branca, roda a vinheta! Bem, gente, como vocês já viram na vinheta, nós vamos brincar da brincadeira do travesseiro, gente. Essa brincadeira do trigo no travesseiro. Essa brincadeira, gente, está bombando aí nas redes sociais, principalmente no TikTok. Como é que vai funcionar a brincadeira? A gente vai fazer as perguntas. Aqui eu tenho 50 papelzinhos, só que dos 50, somente 32 números. 32 números tem as perguntas. Aí a minha filha ali vai fazer as perguntas e nós vamos, né? Tipo assim, se a pergunta lá for assim, quem é mais chato? Eu vou tacar a cara do Temino. Não, para aí complica a nossa vida. Sabe por quê? Porque é eu que tenho que jogar a tua nesse caso. Você quer a trigo aqui na minha camisa, mas é um rasgado, ó. Ai, Jesus, mas assim mesmo, vai rasgar assim, porque nós somos sem frescura. Mas peraí, menina, eu tô concordando com algumas coisas que eu vejo essas brincadeiras aí, mas eu não tô concordando muito com uma coisa. Quem é o mais chato? É tu. Porque eu vou dizer que é tu. Não é? Deixa eu rasgar de mão. Aí eu vou dar aqui pra ela e ela vai sortear o número e fazer a pergunta, tá bom? É 32 perguntas, mas eu acho que nós não vamos mais 32, não. Vamos uns 20 por aí. Vamos lá, meu povo! Que merda! Olha aí, tu já tá pegando aqui. Quem mandou tu pegar aí? Tu nem faz a pergunta? Nós temos que fazer aqui, mas não pergunta, nós temos que fazer. Eu tô com uma sensação que eu vou ser enrolado nos negócios aqui. Bota na minha cabeça. Cai na minha cabeça. Tem que ser apoiado. Isso. Para aí, que eu pego, preciso apoiar a direita. Já. Quem é o mais viciado em celular? E aí, para aí! Não endureça a cabeça, cara! Quem se... Afogou. Ei, deixa eu falar. Lembrando, gente, aqui, ó, que as perguntas estão sendo sorteadas lá. Não, tá, não tem nada aqui combinado. As perguntas estão sendo sorteadas lá. De 1 a 50. Vai, vai me pagar. Eu tô com medo de ser eu. Quem ama mais os pets? Manda o Nibus pegar aí. Então tá, peguei e me dá. A outra.
É. Peraí. Ela não tá confiando em ti, Zara. Fico sem ar. Ai. Ela não tá confiando em ti. Gente, já deixa o like, ai, viu? Porque aqui é o sofrimento tá indo. Ai, peraí. Quem sempre pede os melhores pratos num restaurante? É tu! É tu quando vai comer, tu come, pega as comidas mais caras. E eu quero sempre economizar, porque é mais cara. Tem que sacudir a cara, viu? Bora. Agora é essa aqui. Quem gosta mais de café? John? Ele toma garrafa de café, só ele, sozinho, se deixar. Próximo. Quem é menos engraçado? Não endurece o pescoço, não. Vai. Peraí. Ai, égua, tu tá desse jeito mesmo. Quem demora mais no banho? Depende do que tá fazendo no banho, né? Se for um... Quem é mais esquecido? Não, é tu! É tu que esquece das coisas demais. De tudo! Eu sou esquecida, mas tu é mais. Quem é mais bagunceiro? Tudo! Não tá bom, não, bicho. Não. Agora não, que tá com 7 minutos de vídeo. Calma aí, tá. Por enquanto eu tô ganhando nas perguntas. É por causa que, gente, que tem 5. Tem 20. 22 papelzinhos que tá em branco, viu? Por isso que demora assim. Vamos lá. Quem é mais animado? É o mais animado? É. Eu tenho mil, acho. Não tô, não. Tá mais animado do que eu faço coisa. Quem tem mais desejos de comidas estranhas? Demi! Oh, meu pai. Sim, pode ir, vai, Zé. Quem é mais competitivo? Demi. Eu tenho uma leve impressão que eu tô sendo lesa. Quem é mais romântico? É o Demi. Tá dando certo esse negócio aqui. Fica logo aí. Quem é mais obediente? Ah, é você que eu sou muito rebelde. Quem é mais bagunceiro? Pode ficar aí. Bora. Quem é mais bagunceiro? Próxima pergunta! 12, vamos lá. Quem dirige melhor? Quem dirige melhor? Eu só tô dando pro meu lado. Eu só tenho, tá caindo lá só pra ti. Vamos de novo. Vai. Quem arruma a cama? Ah, tu arruma a cama. Tá vendo? Quem é mais atrapalhado? Mais rápido. Calma. Tá bom, bora mais rápido. 14. Quem tem ou tinha notas melhores na escola? Era eu. Por que tu endurece o pescoço? Aceita que dói menos? Pode fazer, Sara. Faz a roda por quem é mais preguiçoso? Vai, Sara. Ai, que uma delícia. Eu esperei tanto por esse momento. Quem dorme mais tarde? Todo dois. Bora, bota aqui todo dois. Vai já deixando o like, gente. Comenta e compartilha. Viu, quem gente? Prefere ficar em casa do que sair com os amigos? Que delícia! Que delícia! Ele foi jogar a cara da unha de toda a raiva que ela me fez. É mais sonhador. Ah.
E a última? A última! A última! A última. Quem é que vai se lascar? Quem é mais vaidoso? É eu que vou me lascar. Não! Eu não sou vaidosa, é tu, Demi. É tu que... Eu não... Não doido, assim, volte assim, de vaidade se arrumar. Ai, doutor. Gente. Eita, gente, olha. Aqui, ó. Como vocês viram aqui, ó. As perguntas. 32 perguntas. E quem se lascou mais foi o Demi, ó. Foi. Esse homem se ferrou, né, minha? Só deu pra mim, Doquinha. Olha, mano. Gente, a gente não vai prolongar muito esse... A gente vai evitar, sabe, constrangimentos aí e de vocês saírem assim, se assustando. A gente não vai prolongar muito esse final, a gente só vai falar o seguinte. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, comenta, compartilha, se inscreve nesse canal, porque nós é um canal e um casal sem frescura! Tem alguém ali que tá aparecendo o Coringa? É tu. Oh, meu Deus. Então, nós vamos ficando por aqui. Nós daqui e vocês daí. Tudo sem frescura. Olá, pessoal, tudo bem com você? Bota mais vida, Demi. Bota mais ânimo. Tô começando muito desanimado. Tá fazendo um vídeo que tu começa muito desanimado. Tem que botar mais ânimo, mais fogo na vida. Tu faz aí, como é que é? Mostra aí como é que assim, faz. Ó, quem vai fazer é tu agora. Não é tu que quer fazer. Que nem no meu sertão, Demi. No meu sertão, vai. Oi, povo! Cuida! Cuida! Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o meu Demi, Assunção. Foi certo, mas o problema é que eu tava sorrindo de outra coisa. Parece um pra cortar. Não suporta a gente lá pelo... Tá bom, continua. Quando eu falar um, dois, três, tu nem... Não tava nem estranho que tu ia falar e tu falou. Um, dois, três e... Gravando.